Pedrão. Fogo na Bíblia representa Deus no Antigo Tu vê na Testamento. fogueira. No Novo Testamento representa o Espírito Santo. A fogueira era Deus. Aí Jesus olha para os discípulos. Come, John. E João come. Come, Tiago. E Tiago come. E Pedro está assim. Come, Pedro. Aleluia, aleluia, aleluia. Quando Pedro vai levando a boca, o texto diz que Jesus perguntou: tu me amas? Ele diz: eu te amo, Senhor. E o Senhor continua: come, Tiago. Come, Natanael. Aí Pedrão: come, Pedro. Eu vim desfazer as obras do diabo. Eu sei que vocês estão com fome. Eu montei o mesmo cenário. Eu não sei que tipo de cenário o diabo montou para te derrubar, mas nesse mesmo cenário Jesus pode te erguer, te levantar, te honrar. Eu creio nisso.